Anos. Isso, 13. Tá namorando? Já não. Não. Nem paquera. Não. Hã? Não. Nem paquera. Você tá estudando? Tô. Aonde? Não, agora eu tô de férias. Sim, mas você estuda? Estudo. Que colégio? É, Valentino Redivo. Onde é?
Em Ribeirão Pires. E o pessoal tá te acompanhando lá? Tá, claro. O que eles falam? Ah, o pessoal gosta, né? Ah, e eles não falam, canta aí pra gente, não? Fala. Você canta? Ah, às vezes eu canto, quando tem muita pessoa, não. Você dança que nem o Mark Jackson? Não. Não, nem né? Um pouco. Ah, gostei, parabéns a você. Obrigado. Gostei muito. Tchau. Tchau, tchau, gente! Gasperini, fala você sem dar nota, pelo amor de Deus. Bom, Raul, primeiro, legal ele ter mudado um pouco do Michael Jackson, se bem que eu continuo achando que ele teve uma boa referência, foi bom começar pelo Michael Jackson. Quem canta Michael Jackson canta qualquer coisa, então, Whitney Houston pra você ficou barato, ficou pequeno, parabéns. Obrigado. Você é um talento incrível, acho que muito, muito gigante. Perto do teu tamanho, hein? Mas você é um menino muito grande na música, vai chegar muito longe. Parabéns. Obrigada. Olha, o David era. Vou falar pra você, esse moleque canta tanto, seu Raul, dá vontade de entrar no palco e bater nele, né, gente? Dá socar ele. É impressionante. Parabéns. Não é verdade, socar ele. Esse moleque canta tanto, dá vontade de entrar no palco. Dá um pedala, Robinho. Tá louco, moleque. Você canta demais. Parabéns, você é um iluminado. Queria dizer de todo meu coração que a gente até falou de você cantar não só Michael Jackson, porque a gente sabe do seu potencial. E você cantou uma música que até pra mulher cantar é difícil. Imagina você, que tá certo que não trocou a voz ainda, mas mesmo pra quem é homem, já tem uma tendência a não ter notas tão altas assim, né? Cara, você arrasou. Obrigado. Michael Caio Obrigado. Maquinista. David, foi exatamente isso que eu falei para outros candidatos. Venha surpreendendo. Hoje você surpreendeu todo mundo. É um absurdo que você canta para sua idade, a tua técnica. Eu sei que você estuda muito, se dedica muito, sua mãe já me falou. E tudo isso hoje se refletiu aqui no palco. Sua apresentação foi perfeita e vai ser muito difícil alguém superar isso. Parabéns. Muito obrigado, Maurício. Parabéns. Xiang. David, o que eu posso dizer pra você? Só que você é uma estrela, você é iluminado, parabéns, você arrebentou. Obrigado, senhor. Pode falar, Túlio. David. Não dá nota. Não tem como eu não te dar uma nota que não seja... Não vou falar. David, se arrebentou. Muito obrigado. Você, antes do programa começar, eu e o Caio estávamos no camarim falando exatamente isso, falando... Poxa, o David canta pra caramba, mas ele só canta Michael Jackson. Aí perde a... Não passa a não surpreender mais a gente nem a plateia. E hoje você veio aqui, fez a gente morder a língua. Fiquei emocionado com sua apresentação. E todo mundo aqui, você arrebentou. Infelizmente eu não posso falar um palavrão aqui, senão eu ia falar... Você canta pra... Graças a Deus. Mas você arrebentou. Ô, Túlio, ainda bem que você mordeu a língua, porque se fosse o Gasperino, ele morria envenenado. Mas o Cacá falou... Ô, Túlio, depois do Cacá, a gente pode falar o palavrão. É. Cacá falou. Meu amigo, esse troço, isso aí não é palavrão, não, mas tudo bem, ó. Ô, David, olha pra mim, meu filho. Você vai escolher um cidadão que vai te dar nota. Quem você escolhe? Não pode ser dois? Ah, um que dois. Siang. Siang. Ai, lindo. Sua nota não podia ser outra, né? Nota 100. Daqui a pouco você vem pra cá, daqui a pouco. Porque agora... Obrigada. Eu vou fazer do... Oi. Obrigada, senhor. Obrigada. Gostou da nota? Gostou da nota? Gostei, seu Raul. Depois você pede pra ela que ela vai te dar 100 mango. Tá? Parabéns, daqui a pouco você volta. Obrigada.